Oi, gente, tudo bem com vocês? Então hoje eu vou falar sobre o Decacolor e hoje eu vou mostrar pra vocês passo a passo. Eu acabei de aplicar ele e mais informações eu vou deixar o link aqui embaixo, tudo que eu achei, tudo que ele promete, tudo. A resenha completa do Decacolor vai estar nesse vídeo aqui, clica nesse link, vai lá ver. Eu vou falar tudo que eu acho, enfim, tudo. Aqui eu vou fazer só a aplicação com vocês, falar como aplicar, enfim, né? Aquele guia básico de como usar o Decacolor, tá? A princípio vem dois deles, tá? O preço e tudo mais, tudo que eu achei vai estar lá no outro vídeo, então vou deixar o link aqui embaixo, vocês vão lá. E se vocês querem saber mais sobre o Decacolor, vocês vão lá nesse vídeo. Esse vídeo é mais explicativo e mais rápido pra falar sobre o Decacolor. Bom, a princípio, o meu antes, vocês estão vendo agora, e o meu depois também. Então, eu fiz duas aplicações no mesmo dia, tá? Então, vamos lá no passo a passo. Eu vou ensinar pra vocês tudinho, certinho, como eu fiz. Então, gente, eles indicam fazer o toque de mecha. Tem aqui, né, um guia certinho. O toque de mecha eu fiz antes de ontem. Eu peguei uma partezinha aqui de trás e fiz o teste de mecha, deu super certo. Então, eu fiz uma trancinha pra mim marcar ele e pra mim não passar de novo, pra ficar igual aos outros cabelos, né? Então, o teste de mecha deu super certo. Puxei ali pra ver se ficou elástico, não ficou elástico. Então, meu cabelo tá super resistente aí. Eu cuidei muito antes de fazer isso, tá? Cuidei bastante, tô cuidando bastante do cabelo, então eu acho que isso ajudou muito. E aí, com o cabelo sujo mesmo, você vai fazer a misturinha, tá? Então, a misturinha vem passo 1, passo 2. Eu fiz 50 ml na primeira vez, 50 ml, depois eu fiz mais 50 ml. Então, no meu cabelo total, na primeira vez que eu fiz o Decacolor, eu usei 100 ml, tá? Detalhe, na caixa diz que vem 400 ml, só que não vem 400 ml. O negócio é o seguinte, vem 400 ml, mas é 200 ml em cada um. E você precisa misturar os dois pra poder, né, agir perfeitamente. Eu fiz, no caso, 100 ml, 100 ml, sabe? Então, deu 200 ml os dois juntos na primeira aplicação. Então, foi mais ou menos isso. Sobrou só um pouquinho, que já deixei pra segunda aplicação. Então, você mistura, é o mesmo tanto dos dois. Não pode colocar descolorante, gente, não pode acrescentar nada. É só misturar o passo 1 com o passo 2, tá? Só isso, tá? Só isso. Enfim, você mistura e aplica no cabelo. Você vai aplicar mecha a mecha, sabe? E de preferência com um pentezinho pra ir auxiliando, pra passar bem, pra não manchar. Enfim, é obrigatório usar luva. O cheiro é horrível, fede muito e o produto é bem forte, tá? Então, usem luvas. Eu usei piranha, peguei piranha pra dividir o cabelo certinho, enfim. E luvas, um potinho de plástico de preferência, tá? Pra misturar e tudo, pra aplicar o cabelo. E se você não tiver pincel, você pode aplicar com a mão mesmo e ajudar com um pente na passada do cabelo, pode também ir luvando, enfim. Como vocês podem ver no vídeo, eu passei na raiz, só que ele não tira a cor natural do cabelo, tá? Ó, a minha cor natural é uma acinzentada. Não sei se vocês conseguem ver, mas dá pra ver, ó. Tem uns dois dedinhos de raiz, mais ou menos, ó. Ó, aqui já tá laranja. Então, eu apliquei aqui, mas aqui diz que é 1 cm do couro cabeludo, tá? Eu fui teimosa, enfim, fiquei com medo de não conseguir aplicar aqui atrás, sabe? Bem na onde que tá a tinta, pra tirar esse vermelhão. Enfim, e aí eu coloquei no couro cabeludo, mas ela não tira a tinta a cor natural do seu cabelo, tá? Ela não tira a cor natural do seu cabelo, mas ela retira os pigmentos da tinta, tá? Ah, Samara, mas por que que o teu cabelo não voltou ao natural? Eu vou falar não. Eu já falei neste vídeo aqui, que tá aqui embaixo, tudinho, tá? Então aqui é mais um passo a passo. Fiz tudo isso, daí eu fiz a primeira vez, né? Apliquei tudo, deixei 30 minutinhos, na realidade eu deixei 40, tá? Porque eu fui teimosa, mas aqui diz 30 minutos. 30 minutos, fui lá, lavei, voltei aqui, sequei com secador, porque precisa secar com ele seco. Eu não fiz muita escova, só deixei ele mais alinhadinho pra mim poder, né, passar o produto.
E aí, apliquei de novo pela segunda vez. Também usei 100 ml, 50 ml de cada. E assim, tem pouquíssimo. Então, eu não usei bem 50 ml, foi 40 por aí. Tem pouquíssimo aqui. Aqui eu acho que não dá pra uma vez, não sei se der. Sabe, uma passada, tipo, o cabelo todo. Mas enfim, eu acredito que tirou bastante pigmento vermelho, tá? Ele tá um laranjinha, um dourado. Eu não sei se isso aqui é um ruivo, é um loiro, não sei dizer. Enfim, não sei se aí na câmera tá uma cor real, mas aqui tá cor de burro quando foge. Não gosto dessa cor, eu prefiro platinadão. Mas, né, a gente dá um jeito, a gente vai fazendo aos poucos. Enfim, gostei muito, o Decap Color, tipo, top, tá? Aprovadíssimo. Esse é o passo a passo, você vai tirar. E depois, no final, como eu fiz duas vezes, você só pode fazer duas aplicações no dia. Se você quiser fazer uma terceira aplicação, você vai ter que esperar 7 dias e cuidar nesses 7 dias, tá? Então, assim, se eu quiser fazer mais uma aplicação, eu acho que eu vou ter que comprar mais um, tá? Então, a moça da loja, ela me enganou, porque eu falei, moça, eu quero tirar esse pigmento vermelho do meu cabelo, por favor, me ajuda. Uma caixinha vai dar? Senão eu compro duas. Ela assim, não, uma dá. Uma tá ótimo, uma vai dar e sobrar. Falei, moça, eu acho que vou ter que aplicar mais que duas vezes. Não, uma dá. Então, cosméticos, contratem pessoas que entendam do assunto, né? Porque. Mas enfim. Eu já tinha uma noção que não ia dar, mas, né? Mas a gente acredita. Enfim. Depois de aplicar a segunda vez, como eu tava falando, você vai fazer uma hidratação. Uma hidratação potente, sabe? Porque o cabelo, querendo ou não, isso aqui é uma química, ele retira o pigmento do cabelo. Então, você precisa fazer uma hidratação. Eu fiz com uma máscara que eu comprei nova, que eu até vou fazer resenha pra vocês, ela é muito boa. E aí eu apliquei ela e apliquei o vinagre de maçã da Forever Liss pra finalizar. Que eu até vou gravar o vídeo agora, daqui a pouco, e logo logo vai ao canal. Então, gente, o que que eu tenho a dizer? Ficou um pouquinho ressecado, tá? Um pouquinho, mas o meu cabelo, ele já tava meio. Ele não tá tão top, mas também não tá tão ruim quanto tava antes. Então ele não ficou ruim, ruim, ó. As pontas até que tão. E não tão elásticas, tá? Detalhe, você tem que fazer um teste de mechas, porque ela pode ficar elástica. E tipo assim, ó, o detalhe maior também é que se o seu cabelo tá frágil, não faça duas vezes, porque vai dar ruim. Faz uma vez, cuida a semana toda, depois tira de novo, depois passa de novo o Decap Color, tá? O Decap Color, ele não clareia, ele não deixa com mechas, ele não platina o cabelo, ele retira o pigmento da tinta. Mas pra mais informações, vocês assistam o vídeo que tá aqui embaixo, que está muito bom, tá? Muito bom mesmo, tá? Tem tudo explicado lá sobre o Decap Color. Aqui é mais um passo a passo pra vocês. Eu acredito que eu já falei demais. Então é isso, gente. Eu vim trazer o resultado e o passo a passo. Então não sei se eu vou refazer ele, mas se eu fizer, eu volto aqui com um vídeo e mostro pra vocês, tá bom? Então o primeiro resultado vocês já viram, o segundo também. E é isso. Se vocês gostam desse tipo de vídeos de cabelo, não se esqueça de avaliar o vídeo. Se você é nova aqui no canal, nova ou novo, seja bem-vindo e não se esqueça de se inscrever, de avaliar o vídeo. E é isso. Vocês já sabem tudo que tem que fazer aí. Vocês já estão craques. Então é isso. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.